Massa corrida, o terror dos pintores quando é para embaçar teto. Esse cinza no teto é o esmalte sintético. Ele está pegando em cima das manchas amarelas e eu apliquei também uma fita telada nas trincas. Tem uma fita telada ali também. Por que isso? Pedreiro achou que era pintor, pegou a laje pronta, veio só com uma argamassa fininha. Então ela trincou de fora a fora. Esmalte sintético, 3D mãos, fita telada e 2 mãos de massa material por cima e um abraço. A meu ver, era melhor fazer um rebaixamento. Como não vai rebaixar agora, eu apliquei um. Fiz o paliativo, né? Fita telada, que é usada para drywall, massa PVA. Vamos ver se vai trincar depois, ok? Vamos para a ação. Artefato do Alberto Santos, hoje finalizando massa corrida. Todas as paredes levaram 2 demãos de massa, ok? Agora vamos para o teto. Tá tudo branco, mas ó, tem que aplicar a última demão, que é a demão de acabamento, ok? A primeira mão de massa, ela enruga, entendeu? Então, o que que acontece? Ela sofre uma retração. Então é a segunda demão de massa que dá um acabamento liso e deixa uma margem para me modelar na lixa, ok? Mas o teto está todo branco, como eu vou me guiar para mim não ficar emassando no mesmo lugar? Você vê que quando você emassa, fica uma mancha branca, entendeu? Então o que eu vou fazer? Eu vou separar por setores com lápis. Entendeu? Por exemplo, vou pegar o teto e vou dividir em 4 partes, entendeu? E um detalhe, nos cantos eu já apliquei massa ao redor, é como se fosse uma saia, entendeu?
É como se fosse uma saia, nos cantos todos, ó. Entendeu? Então agora vou aplicar massa só no meio, ok? Vamos lá. Não sei se vai dar para aparecer no vídeo a mancha úmida da massa, entendeu? Eu, ó, apliquei o risco com lápis, entendeu? Não cresci o olho, eu só apliquei a massa no local demarcado, entendeu? Agora, dividi o teto em quatro partes, uma já foi, entendeu? Então, eu fico concentrado só naquela parte que eu demarquei, porque eu sei que eu estou aplicando uma massa bem aplicada, entendeu? Não tem como se perder, vai devagarzinho. E outra coisa, se eu deixar uma parte para amanhã, já fica fácil pedir o teu encontrado, entendeu? Mas isso aqui é jogo rápido. Eu falo amanhã, no caso da massa acabar, acabou a massa, não tem. Então, como eu demarquei onde eu estou emassando, não se estresse. Teto.